Boa tarde, pessoal. São 14 horas e 3 minutos do dia 8 de abril de 2021. Bem-vindos a mais uma atividade da Escola Superior de Gestão e Controle do Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul. Eu sou o Cadu, diretor da escola. Hoje, o nosso tema é a importância das políticas de segurança alimentar na pandemia e os desafios futuros. A mediação é do vice-diretor da nossa escola, Marcelo Danegues, e os participantes são Frei Sérgio, ex-deputado estadual e representante dos pequenos agricultores do estado, e Lisete Gribeler, vice-presidente do Conselho Estadual de Segurança Alimentar. Recados: quem nos assiste pelo YouTube e ainda não está inscrito no nosso canal, inscreva-se. Segundo, no chat se pode fazer questionamentos aos nossos participantes. Como estamos em tempos de pandemia? Seguem os números. Mundo, Brasil, Rio Grande do Sul e Porto Alegre. Mundo, casos: 132.929.832. Óbitos: 2.885.401. Brasil, casos: 13.193.205. Óbitos: 340.776. Rio Grande do Sul, casos: 875.000. 450. Óbitos: 21.261. Porto Alegre, casos: 133.716. Óbitos: 3.815. Pelotas tem a quarta maior população do nosso estado. A população de Pelotas estimada para 2020 era 342.405 pessoas. Tivemos mortos até agora no Brasil 340.776. Quem conhece Rio Grande do Sul, imagina, Pelotas sumiu. Vacinados. Da população brasileira, nós temos por enquanto 2,5% da população. Acho que os números falam por si só, né? Passo a palavra ao presidente do Tribunal de Contas do Estado do Rio Grande do Sul, Chilac Martins Rodrigues Xavier, para realizar a abertura. Boa tarde, presidente. Boa tarde, Carlos Eduardo. Boa tarde a todos que assistem o canal do YouTube do Tribunal de Contas, uma mais importante atividade que estamos realizando hoje aqui com as presenças ilustres de pessoas tão conhecedoras da matéria nas suas áreas para nos ajudar no conhecimento de que eles detêm. Estou falando da doutora Lisete, membro da nossa Associação Gaúcha dos Nutricionistas. Estou falando do Frei Sérgio Gorkin, militante, atuante do movimento dos pequenos agricultores, agricultores também conhecido como MPA. Para mim é uma imensa satisfação tê-los aqui, né, e ter a mediação do nosso vice-diretor, o Marcelo Danieres. Vamos falar de segurança alimentar. Alguém há de se questionar o que tem o Tribunal de Contas? Eu respondo de chofre, tudo a ver. A alimentação saudável, ela é fundamental para a saúde. A saúde é
um dos temas mais estruturantes da ação do tribunal. É através da saúde, da educação, que os maiores volumes de recursos estão aportados em políticas nos municípios, no Estado e na União. Evidentemente que hoje sob pressão para diminuir, sob pressão para colocar na empresa privada. Mas essa é uma luta permanente da manutenção dos direitos. O tribunal, Frei Sérgio, doutora Elisete, quem nos ouve, é sobretudo um guardião do recurso público para aplicação dos direitos. Tudo mais são meios, instrumentos periféricos importantes, mas não são válidos em si mesmo. O conhecimento do direito administrativo, do direito processual, da economia, da econometria, da contabilidade, todo esse instrumental teórico que tem como base o sacrifício de pais e de professores das escolas públicas com seus salários reduzidos para a formação de pessoas que se preparem para isso. E tem também o conhecimento daqueles que, mesmo não tendo estudado na formalidade, o fizeram pela vida e o conhecimento do momento da chuva, do momento do plantio, do momento da colheita e dos revezamentos da terra para o melhor aproveitamento e o cuidado para a terra se continuar fértil. Como que um tribunal não tem importância para isso? Se disso deriva o cuidado e a cautela com o recurso que é aplicado em saúde, educação, no alimento, na merenda escolar das escolas, que tem a ver com a boa do recurso no transporte público, na iluminação das ruas, nos parques, nos jardins, na boa pavimentação, no fomento à cultura e ao lazer? Como que um tribunal de contas não tem a ver com isso, na segurança alimentar? Frei Sérgio, doutora Elisete, os que nos ouvem, ontem ainda informava, de maneira pesarosa, como sempre faço quando se trata disso, que ontem era o Dia Mundial da Saúde. E ontem também se noticiava que o Brasil era o primeiro lugar em mortes no mundo. O Brasil tem 2,7% da população mundial. E a população mundial está na casa dos bilhões. Pois 27% de todas as pessoas que morreram do Covid naquele dia, aliás, há vários dias, estão em território nacional. São brasileiros. Homens, mulheres, jovens, idosos, que morrem porque não há controle da pandemia para que ela tenha uma menor letalidade. Participando de uma sessão de homenagem ao ex-reitor da UFPEL, epidemiologista renomado e conhecido no Brasil todo, orientador de várias políticas nesta área, dizia que 250 mil mortes se estimam, 250 mil óbitos poderiam ter sido evitados. Dos 330 ou 340 que andamos. E na marcha que vai, sem uma atitude drástica dos governos para fazer um lockdown, para dar recurso para manter as pessoas vivas em casa, para bloquear a contaminação, avanço, e sem vacinação ampla, que está em passos muito lento, embora hoje eu possa dizer que estou um dos privilegiados dos 7% da população que começou a se vacinar. Fiz a minha primeira dose. Informo isso aos nossos ouvintes e àqueles que estão nos acompanhando. Então, o Tribunal de Contas tem sim tudo a ver com isso. Ontem eu também dizia, Frei Sérgio, que já se contabiliza 17 milhões de brasileiros que estão na margem da fome. Tempos atrás, o Brasil tinha saído do mapa da fome mundial. Que alegria! Que orgulho! Que autoestima para um país que diz assim: ó, eu não tenho um nacional da minha terra ao meu lado que passe fome, que não tenha alimento na manhã, na tarde e na noite.
pois hoje nós temos 17 milhões deles. E que se soma, aí a doutora Lisete e o prefeito Sérgio vão falar com muito mais propriedade, eu tenho conhecimento genérico sobre a matéria, a metade da população que foi informado pelo noticioso que está com um certo grau já de insegurança alimentar em todo o país. Metade da população significa 111 milhões de brasileiros que não têm segurança alimentar. E aí quais são as políticas que são feitas para fomentar aqueles que produzem e que não especulam da produção? Como é que se faz para proteger que essa produção tenha destinação adequada, inclusive com recursos públicos, como a lei determina? Retornando, pessoal, caiu a internet no tribunal, não é chuva, em Porto Alegre o céu está claro e com sol, mas caiu, isso acontece. De imediato, passo a palavra para o mediador, Marcelo. Boa tarde, Marcelo. Boa tarde, Cadu. Boa tarde, presidente. Boa tarde a todos e todas que nos ouvem, acompanham aqui esta live, estilo webinário. Queria cumprimentar, dar uma boa tarde, mas especialmente agradecer o aceite, ao convite para esse debate de um tema assim tão sensível e importante para nós neste período, o Frei Sérgio e da Lisete, né? O Frei Sérgio, que é esse frei franciscano, que é um ativista, né, militante do movimento social, e que dedica boa parte da sua vida a garantir um acesso e a segurança alimentar e a soberania alimentar. A Lisete, que é vice-presidente do Conselho Estadual, né, de Segurança Alimentar, que também dedica os seus estudos, a sua vida, para qualificar o acesso à alimentação. Então, eu queria agradecer muito a presença de vocês. E já começo com um pequeno comentário para chamar o Frei Sérgio. Frei, a gente, na sociedade em geral, a gente está muito acostumado, quando fala em segurança alimentar, olhar na ponta, né, a fome. A ponta da fome é algo que sempre toca muito a sociedade. Mas atrás da fome é uma cadeia, né? Tanto quanto a fome, o acesso à alimentação, a uma alimentação saudável, de qualidade e tal, também é uma cadeia, né? Essa cadeia, ela passa não só pelo acesso, né, e a distribuição desse alimento, mas pela qualidade dele, como ele é produzido, quem são os produtores, e depois o acesso à terra, né? Esta cadeia, ela pode tanto ser uma cadeia da alimentação saudável, né, como ela pode ser distorcida por políticas diversas que levem à fome. Né? E a fome tem uma outra cadeia por trás também, né? A exclusão social, a falta de emprego, né? A falta de renda, né? De acesso à educação, à saúde e assim por diante. Né? É uma cadeia de políticas que devem ser assumidas pelo Estado e que permitem que a gente tenha números absurdos em relação a mortes por fome ou desnutrição, ou também uma baixa qualidade de acesso à alimentação. E o movimento dos pequenos agricultores tem feito um debate sobre segurança alimentar e soberania alimentar. Né? Então, com essa pequena provocação, Frei, eu gostaria de lhe ouvir, nós todos, um pouco sobre isso e sobre também a ideia da soberania alimentar, né, dentro dessa cadeia. Boa tarde, obrigado, Frei Sérgio. Boa tarde, Marcelo. Queria fazer uma saudação para os que estão aí na nossa retaguarda aí, né? O Cláudio, se não me engano. Cláudio, a Lisete, que vai participar do debate com a gente aqui. Cadu Stilac, eu queria saudar vocês por trazer esse tipo de debate na escola de formação, na escola de citação do nosso Tribunal de Contas do Estado. Eu acho, Marcelo, fundamental, eu acho que isso é um sinal de novos tempos. Porque é acostumado a ver um tribunal de contas, e eu sei que é uma tarefa delegada do Poder Legislativo, eu já fui legislador, junto com o Stilac, inclusive, né? Eu legislava pouco, votava bastante, o Stilac legislava bastante, votávamos juntos lá, né? Mas eu acho que trazer esse debate
traz um outro debate junto, que o Stilak já deu fez um pequeno ensaio aí, que o papel de um tribunal de contas não é apenas controlar o gasto formal ou a despesa formal do Estado ou o controle legal, mas também a qualidade do gasto e a efetividade desse gasto para melhorar as condições de vida da população. Então, só o fato de vocês, Cadu, trazer esse debate aqui para o público de vocês e para o público que acompanha, isso insere no nosso debate público elementos com os quais a gente não está acostumado a trabalhar. A gente não está acostumado a olhar, né? E, por exemplo, o próprio PNAE, acho que é um elemento interessantíssimo do debate, né? O próprio PNAE, que tem uma obrigatoriedade de gasto de 30%, normalmente os grandes municípios, eles alegam que não têm condições operacionais. Tem sim. Claro que a produção não vai estar ali naqueles municípios, vai estar nos municípios mais distantes, mas isso tem uma interligação muito grande, e a lei não estabelece que seja só no próprio município, no município do entorno. É, porque aquela população que vai estar produzindo para alimentar um município como Porto Alegre, por exemplo, pode estar se viabilizando para o filho não vir se somar numa periferia de Porto Alegre. Então, tem um sentido social muito grande. Eu quero fazer esse reconhecimento público aqui para vocês por estar trazendo esse tipo de debate. Espero contribuir aqui. O Stilak sabe aí que eu não sou especialista, não sou nem estudioso, sou uma pessoa que estuda, né? E sou muito mais militante do que alguém que se especializa em algum tema. Mas esse tema da produção de alimentos, da segurança e da soberania alimentar, da promoção da agricultura familiar e camponesa, esse é o tema das nossas vidas, nós que trabalhamos com o movimento do campo. Produzir alimentos é a nossa especialidade. Produzir alimento de qualidade é o nosso grande sonho. E para isso precisa ter um Estado efetivo que contribui para isso. Então, nesse período pequeno que eu vou estar aqui, eu peço que o Marcelo me avise aí quando eu estiver beirando os 20 minutos, ou quando estiver nos 15 aí, peço que me avise, Marcelo, para não passar do tempo, né, manter a disciplina aí das nossas falas, que eu sei também que isso ajuda bastante para o debate e para a programação ser bem-sucedida. Eu queria começar dizendo que os números, esses números que o Cadu levantou aí, esse número que o Stilak também começou a comentar, por exemplo, esse número aí de 380 mil pessoas que perderam a vida, isso são, multiplica isso pelo menos por 20 pessoas chorando, né? 20 pessoas lamentando perdas, sofrendo. Agora, se você pegar os milhões de contaminados, a gente só enxerga isso quando tem alguém próximo da gente, né? É noite sem dormir, é apreensão o tempo todo. É, bah, melhorou, não melhorou. Eu tenho um confrade meu, o Rinaldo, aqui meu vizinho. Nós estamos na mesma área de missão aqui. E ele se contaminou e toda manhã eu perguntava para o outro Frei que está com ele lá, o Frei Tiago, como é que tá o Rinaldo, como é que ele está, ele melhorou, o fradezinho está melhor, não está? E daí quando dizia não, ele não passou bem a noite, pá, dá um aperto no coração da gente, né? Pai, o que vai ser? Será que vai piorar? Será que vai melhorar? A própria ciência conhece pouco essa doença, se achava que era uma doença respiratória, não é, afeta vários órgãos do sistema vital humano, até o próprio cérebro, fígado, estômago, rins, né? Então, é algo mais complexo do que a gente imaginava à primeira vista. E isso agrava ainda mais a omissão das nossas autoridades em tomar as devidas medidas preventivas, como a ciência acertadamente nos indicava no tempo devido. Perder um dia nessas situações é perder milhares de vidas, muitas vezes, né?
Perder um dia nas ações preventivas é perder milhares de vidas que muitas milhares e milhões de pessoas muitas vezes chorando. Nós podíamos ter vacinado antes, nós não precisávamos estar nessa situação. E um efeito que não é meramente colateral, que tem a sua autonomia própria, é o retorno da fome. Os dados aí do IBGE, Stilac, já indicavam até 2019, 10 milhões de pessoas com fome grave, aguda. Situações graves, que significa não consumir 3 refeições por dia. Agora, os dados aí da Oxfam, né, e da Frente Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, estão nos dizendo que esse número já está em torno de 17 milhões de pessoas em situação de fome grave, aguda. E passando de 35 milhões com aquilo que se fala de situação de insegurança alimentar moderada. E já se fala, essa pesquisa, que a gente pode até passar para vocês, está disponível aí, né, que foi a Oxfam que fez a pesquisa, junto com a Fundação Friedrich Ebert, da Alemanha, na situação brasileira. Essa pesquisa está nos indicando 117 milhões, um pouquinho mais do que a maior população, já com situações que são chamadas de ocasionais, leves, de insegurança alimentar. Quer dizer, numa semana, pelo menos um ou dois dias da semana, não conseguiu fazer 3 refeições completas. Então, nós já estamos numa situação que eu considero para um país como o Brasil, com a nossa área de produção agrícola tão grande, nós sendo um dos maiores produtores de grãos do mundo, maior exportador de soja do mundo, nós estarmos com tanta gente passando fome, alguma coisa está errada. Alguma coisa não está certa nisso aí. Então, eu queria colocar alguns elementos, alguns dados para vocês. Está, né? Tá acontecendo... Eu pediria ali para o... É o Cláudio, né? Cláudio, se você pudesse colocar para nós ali as imagens que eu passei para você ali, para nós dar uma olhadinha. Eu queria falar com vocês, comentar com vocês a importância daquilo que nós chamamos de agricultura camponesa familiar e dizer que ela é indispensável até para reconstruir o país, mas indispensável para superar a fome, o desabastecimento e a inflação dos alimentos. E está acontecendo, quando eu falei dessa história aí de nós sermos um dos maiores produtores de soja do mundo, nós estamos vivendo a situação de que o Vandré disse em 79, que pelos campos há fome em grandes plantações. E aí eu queria ressaltar o papel fundamental, se puder passar para a próxima imagem, para o próximo slide, ressaltar com vocês aqui a importância daquilo que a gente chama de agricultura camponesa familiar, descrevendo um pouquinho como é que ela atua e por que que ela é tão importante para garantir o abastecimento alimentar popular e completo do país. Essa agricultura não é só um jeito de produzir no campo, ela também é um modo de viver, é um sistema de vida. É uma cultura própria de relação com a natureza, por isso ela tem muito mais integração com a natureza. Ela também tem uma forma de vida comunitária, por isso as políticas públicas não podem ser só produtivistas. Ainda, né, a gente discutia muito isso lá no Conselhão, anos atrás, né? Não são só políticas produtivas, tem que ser também de proteção da vida comunitária, da educação, da saúde, da integração das pessoas. E por isso é tão importante estar discutindo isso no Tribunal de Contas, né? Porque é uma nova cultura de olhar as contas públicas. De volta. Caímos de novo e volta a palavra para o Frei Sérgio. Boa tarde, Frei Sérgio. Vamos torcer que dê tudo certo agora. Boa tarde, Cadu. Vamos lá, né? Essa tecnologia não é perfeita, né? Parece às vezes que funciona tudo direitinho, mas nem sempre. Então,
Gente, eu estava falando da caracterização da agricultura camponesa familiar. Eu só quero dar ainda um último elemento aqui de importante, né? Que ela maneja bem com a biodiversidade e que os camponeses, as famílias camponesas, são os melhores guardiões dos bens comuns da natureza e da sociobiodiversidade alimentar. Que hoje esse é o termo que a gente usa para caracterizar esse tipo de alimento produzido pelas famílias camponesas. Não é commodity, não é monocultivo, é produção de alta diversidade e alta qualidade alimentar. Eu queria colocar aqui, Cadu, também, pode passar, Cláudio, se for possível, próximo slide. Isto, que a agricultura camponesa ela tem uma capacidade muito grande de enfrentar as três grandes crises que nós estamos enfrentando hoje. Quais são as três grandes crises? A crise ambiental e a crise sanitária, muito visíveis, e a crise alimentar, que a ONU já está alertando, que a FAO já está alertando, que nós podemos enfrentar uma grande crise alimentar nos próximos anos. Então, essa forma de produção, esse tipo de produção de alimentos, não é só de agricultura, é mais, é alimentos, fibras, plantas com potencialidades bioativas e medicinais, temperos, é um conjunto de coisas que é madeira, é a forma de viver no campo, produção de carnes, de ovos, é um conjunto. Não, a gente fala agricultura de uma maneira genérica, mas não é só isso. Então, a agroecologia, que é uma forma que está se expandindo muito nesse modo de fazer agricultura e fazer pecuária e produzir alimentos, ela responde muito bem à crise ambiental. A produção de alimentos variados em alta escala responde à crise alimentar. E a alimentação saudável, os biofármacos, respondem à crise sanitária, pois reforçam os fatores indutores da boa saúde física e mental. E o que nós temos defendido muito, que é necessário ter políticas públicas de Estado para dar suporte essa forma de produzir alimentos. Então, nós temos defendido um programa camponês que seja assumido como política, uma distribuição da terra, uma reforma agrária popular, os direitos territoriais dos povos tradicionais, de modo especial quilombolas indígenas, políticas específicas para transição de geração e retorno e permanência da juventude no campo, uma nova geração camponesa, como nós dizemos. Nós temos um alto envelhecimento da população rural. Isso tem que ser freado em aumento. Cooperação, cooperativismo, economia social e solidária. Esta produção, como ela é bastante pulverizada, ela tem que ter um sistema logístico e cooperativo que seja capaz de fazer com que ela, das pequenas unidades, chegue ao grande mercado. Que ela possa acessar a tecnologia, os insumos, através de ações coletivas e possa devolver isso para a sociedade através de agroindústrias, unidades integradoras, cooperativadas. Que tenha crédito desbancarizado, que tenha programas e projetos de compras institucionais, já falamos de duas, mas isso pode ser muito ampliado, muito mesmo. Que tenha fomento público e redes territoriais de agroecologia, investimento nas unidades de produção, que se trabalhe com sementes crioulas e varietais. Nós trabalhamos muito com esse tipo de sementes, não só sementes híbridas e direcionadas exclusivamente para produtividade, mas também para qualidade. Nós temos um pesquisador da Embrapa em Pelotas, que ele é um pesquisador de feijão, o Dr. Irajan Antunes. Ele não pesquisa o feijão, as variedades de feijão, apenas com a finalidade de alta produtividade, mas também de sabor, de densidade do caldo, elementos nutricionais, capacidade de induzir uma melhor resistência do organismo com a,
o reforço de imunidade, quer dizer, ele olha muitos outros elementos, além do mero fator produtividade. Então, a semente, crioulas e varietais é uma forma de preservar a biodiversidade, mas também uma forma de manter os sabores tradicionais, de manter a qualidade nutricional dos nossos alimentos. Também que tenha sistema de máquinas, equipamentos agrícolas adequados e adaptados, não só grandes máquinas, sistemas de irrigação adequados, processamento e agroindustrialização da produção descentralizados, não sejam só grandes unidades, mega unidades, que, aliás, vão ter problemas, gente, cada vez maiores. Se quiserem anotar o que eu estou dizendo, se eu estiver vivo daqui 15 anos, me cobrem. Essas grandes unidades de produção, especialmente suínos e aves, vão aumentar o nosso risco de pandemias. O frango, ele entra no aviário já com injeção de antibiótico e anabolizantes e hormônios de crescimento, e isso tudo está indo para os organismos humanos em quantidades muito grandes. Isso não vai se sustentar no tempo, na minha avaliação como estudioso do tema. Unidades de beneficiamento de sementes, fábricas de bioinsumos ou biofábricas de insumos. Nós temos que trabalhar com insumos biológicos e menos com insumos químicos, menos com agrovenenos ou agrotóxicos. Armazenagem, logística, distribuição e também pagamentos por serviços ecossistêmicos. Eu vou dar um exemplo simples de um serviço ecossistêmico. Nós estamos aqui num debate com o Tribunal de Contas. A água que vocês tomam em Porto Alegre, ela vem de um ramal de rios, aí, de uma rede hídrica fantástica, começa lá no topo da serra, lá onde se dividem as nossas águas para a bacia do Uruguai e para a bacia do Jacuí e do Taquari. Se a água entrar nesses riachos e nesses rios que vão para o Jacuí, vão para o Taquari, se elas entrarem contaminadas, vocês vão ter contaminação em Porto Alegre. E se elas forem águas para as beiras dos rios protegidas, com solos protegidos, com menos ou com sem agrotóxico nesses solos, as águas que vão chegar para vocês na Grande Porto Alegre são águas de maior qualidade, que vai muitas vezes para as torneiras de vocês. E isso é um serviço ecossistêmico, que dificilmente o grande agronegócio vai fazer, os pequenos produtores e os camponeses fazem. E esses serviços ecossistêmicos, ele tem que ter uma forma de remuneração, porque ele beneficia toda a sociedade. Teria outros para tratar do assunto, mas é um assunto complexo, eu só trago aqui como elemento para o nosso diálogo. E aí, indo para o tema propriamente dito, que é uma conclusão dessa reflexão. O que seria uma soberania alimentar ponta a ponta, que inclui a segurança alimentar? Segurança alimentar. Oi, todo o tempo? Trocar? Não, tá fluindo, mas o slide é para trocar ou não? Vai trocar mais um. Avise. Desculpa, por favor. Ok, quando tiver que mais trocar, vá avisando, por favor. Isso, é o Mário, né, que troca. Isso, Mário, troca para mim ali então. Agricultura, a soberania alimentar ponta a ponta. É o próximo, adiante mais um. Isso. Roda ali. Algumas políticas de Estado, mais um para frente. Esta aí. Bom, obrigado. Então, a segurança alimentar é ter comida suficiente para se alimentar. A soberania alimentar vai um pouquinho mais longe. Ela é um pouco mais ousada. Vamos dizer assim, se fosse usar uma linguagem da política, a soberania, a segurança alimentar é um objetivo tático, imediato. A soberania alimentar é um objetivo estratégico e implica questões muito mais amplas. Ela significa o quê? É ter alimento, ter soberania do alimento do prato, com qualidade nutricional, livre de agrotóxicos, principalmente os contaminantes e os que fazem mal à saúde, com alta diversidade, com preços acessíveis, com agricultores bem remunerados,
com distribuição justa e equitativa, adequada culturalmente. Em todos os lugares as pessoas têm os mesmos gostos, comem das mesmas coisas. Eu gosto de contar uma história que eu fui a Fortaleza uma vez, e estava lá em Fortaleza um dia inteiro, debate, conversa, aquela coisa toda assim, de noite, vamos jantar, Frei, vamos levar você numa churrascaria. Digo, mas é só o que me faltava. Vocês não têm... Vocês não têm nada de comida típica aqui do Ceará para me levar? Eles se deram conta, né? Isso significa uma alimentação adequada culturalmente, né? E a gente também poder socializar e conhecer outras, né? Condição sustentável em termos ecológicos, solos, águas, florestas, pensando nas atuais e nas futuras gerações, com equilíbrio ambiental, com respeito aos biomas, que seja geradora de dignidade aos que produzem no campo e suas comunidades, e as formas de convívio social e cultural. E que possa ter estoques reguladores e estoques estratégicos. Estoques reguladores para comprar quando está muito baixo o custo, o preço para o agricultor, pagando um preço digno, e para colocar à disposição da sociedade com um preço mais equilibrado quando há especulação e há falta de produto no mercado, coisa que não temos hoje. Não temos estoques reguladores e muito menos estoques estratégicos. O que é um estoque estratégico? É um estoque que sirva para os 2 ou 3 anos seguintes. É, que se tiver uma crise de arroz o ano que vem, por alguma razão de estiagem, ou outra razão qualquer, algum ataque de praga, o povo não fica desabastecido, porque eu trabalho com estoques estratégicos. É, Mário, se você puder ir para outras lâminas lá, que eu acho que estou quase no fim do meu tempo, né? As outras lâminas é de linguagem de antigamente, né? Aqui é... Como é que chama isso aí? Slides, né? Então, eu queria trazer para vocês aqui, e para ir encerrando minha fala e me colocar à disposição para o debate depois, nossa situação atual. Qual é a nossa situação hoje? Nós temos uma situação, isso aqui estou falando da safra desse ano, safra 2021, dados do IBGE. A nossa produção de soja ocupa 49% da... Pegando 4 produtos, estou pegando 4. 2 de alto consumo popular e 2 commodities de exportação. Então, desses 4, 49,7% é produção de soja, 39,5% produção de milho, grande parte vai para exportar, uma parte vai para produção de álcool, e nós temos 1,1% para produção de feijão e 4,2% para produção de arroz. Isso é uma deformação completa, gente. Isso implica numa baixa oferta de alimentos básicos, da cesta básica, e por isso implica na inflação dos alimentos. Eu vou pegar a próxima imagem aqui, para vocês terem uma ideia. A comparação da área ocupada de soja, tomando como base o ano, os anos dos anos 70, final dos anos 70, até o ano 2018, que é o dado disponível. 2018, 2019, 2018. Piorou um pouco disso aqui. Então, vocês podem ver ali, ó, a linha vermelha sobe de forma estratosférica nos últimos anos, que é a área ocupada por soja. Enquanto que a área ocupada por arroz e feijão, ela vem decrescendo, e hoje ocupa apenas 7%, não chega bem a 7%. Enquanto a área ocupada de soja ocupa 57%. Isso é uma deformação extraordinária, este lar. Isso é uma política agrícola errada, errática, equivocada. Não basta a gente ter ganhos no balanço de pagamentos se a gente desestrutura desta forma o abastecimento alimentar do país. E está se agravando mais. Eu não tenho todos os dados aqui,
disponíveis, né? Um grande especialista, o Estilar que conhece, que é o Silvio Porto, quando a gente pega os dados da produção de mandioca, produção de batata, produção de horticanjeiros, etc., essa situação piora um pouquinho mais. E por isso que a gente tem, se puder passar próximos dois slides aqui, pode passar eles juntos, né? A inflação do alimento, né? Subindo de forma vertiginosa. E quero dizer para vocês, não tem nenhum sinal de melhora na oferta no próximo período. Esse ano vai ser um ano muito ruim. As estruturas de apoio à agricultura familiar camponesa, que são as que podem atender essa demanda, porque 70% do que os pequenos produtores abastecem 70% do consumo nacional, enquanto que o agronegócio ele é basicamente exportador. Então, como as políticas públicas de apoio aos pequenos produtores foram desmontadas nos últimos anos, para ser bem honesto com vocês aqui, começamos a ter problemas já em 2014. Eu gosto muito de ter honestidade intelectual. Nós vimos uma pressão muito grande sobre a presidenta Dilma, que precisava já ali em 2014, 2015, mudar os rumos da política agrícola. E estávamos conseguindo sensibilizar minimamente. Mas quando em 2016 mudou a rota governamental, independente da opinião que a gente tenha sobre ela e sobre outros itens, nesse aspecto as políticas públicas de apoio à produção de alimentos foram sistematicamente desmontadas uma a uma. E a consequência agora é a baixa oferta de alimentos básicos e com consequências trágicas, a fome que atinge os mais pobres e a inflação dos alimentos que atinge a todos. Então, essa é a minha colocação inicial. Nós estamos disputando, Estilar e Cadu, um projeto de lei no Congresso Nacional, que é o PL 823. Já tínhamos aprovado essa lei o ano passado, o presidente vetou quase integralmente, só não vetou um artigo lá, que era perfumaria, mas os que implicavam recurso foram todos vetados. Nós apresentamos de novo, através dos movimentos sociais e de vários partidos políticos, inclusive de centro, apresentamos de novo e estamos disputando uma política pública de estímulo à produção de alimentos básicos para abastecer a mesa do povo. Então, muito obrigado pela oportunidade, não, espero não ter passado do tempo, né, que deu uma erupçãozinha ali, e estou à disposição para o debate com vocês depois da certamente brilhante aí exposição da professora Lisete, que eu quero ouvir com muito prazer. Muito obrigado por enquanto. Obrigado, Frei Sérgio. Muito boa apresentação. Eu tenho certeza que será um belo debate sobre os temas e números. Já tem até perguntas e comentários aqui no chat, mas isso eu vou fazer ao final, né? Depois da fala da Lisete, que também quero provocar um pouco esse debate, tu que é a vice-presidente do Conselho Estadual de Segurança Alimentar, sabe que a questão da alimentação, do acesso à alimentação, passou a ser parte dos direitos sociais, mas, portanto, dos direitos fundamentais na Constituição brasileira a partir de 2010, né? Então, é uma conquista que pode se considerar bem recente, apesar de ter passado quase 11 anos já, né? E ele integra agora o artigo 6º da Constituição, né? Onde, vamos dizer, a função social do dinheiro, tem a ver com a renda, né? A função social do trabalho, está linkado, e a função social do acesso ao alimento, né? O alimento em si, né? Esta produção de alimentos que impede não só a desnutrição quanto complicações em relação à alimentação, mas também diretamente o que o DataSUS, por exemplo, já que o pessoal está colocando dados, fez uma média dos últimos 10 anos até 2019 de 63, no total deu 63 mil mortes, né, por fome ou desnutrição e tal, mas uma média de 6.300 pessoas por ano, né, no Brasil, né, nós estamos falando. Bom, e aí vem o Pensan, que a senhora vai tratar também, né, não vou falar, mas a FGV fez um outro estudo ainda pior de números, que dependendo de como tu faz o cálculo, pode chegar até 27 milhões de pessoas, ou seja, apesar da Constituição garantir e apesar de uma conquista tão recente, as políticas públicas, né, que desenvolvem esse direito fundamental e a função social do alimento
não alcançaram ainda devidamente a população brasileira, parece. Boa tarde, muito obrigado pela participação. Obrigada, obrigada, Marcelo, obrigada pela provocação. E, em primeiro lugar, agradecer o convite, né, em nome do CONSEA e em nome da AGAN também, que eu represento como presidente, então, a Associação Gaúcha de Nutrição. E como vice-presidente do CONSEA, né, meu primeiro agradecimento é ao Juliano, presidente, né, que é muito parceiro, nós conversamos muito também antes de participar dessa live, né, trocamos muitas ideias de que o caminho que eu tomaria em relação à minha fala, né, porque, assim, como nutricionista, eu acho importante, tá, Marcelo, uma breve introdução, assim, contextualizar um pouco, né, historicamente, toda essa questão da segurança alimentar, e principalmente, eu acho muito importante, pode parecer assim tão simples, mas o conceito de segurança alimentar e nutricional, né, porque, infelizmente, hoje ainda, e eu acredito que o nosso público aqui seja bastante amplo, então eu acho que é importante a gente retomar isso, ainda se confunde muito segurança alimentar com alimento seguro, né? Muitas pessoas, quando falam em segurança alimentar, pensam que estamos falando apenas em questões higiênico-sanitárias, né? A questão de segurança do alimento para ser consumido. Né? Só que nós sabemos que, em termos de políticas públicas, em termos de população, o conceito de segurança alimentar é muito mais amplo do que isso, né? E aí que a gente, então, acaba encaixando com a fome. Porque a segurança alimentar, na realidade, é o direito de todos, né, ao acesso regular e permanente de alimentos. Então, não adianta nós termos alimento num dia e não termos no outro. Por isso que pessoas que não fazem 3 refeições por dia, todos os dias da semana, como o Sérgio mencionou, estão em insegurança alimentar. Então, é o acesso permanente, né, e regular de alimentos. Aí sim, entramos em qualidade, porque não adianta apenas termos alimentos para comer, né? Eles têm que ter qualidade, tanto nutricional quanto higiênico-sanitário. Né? Então, em termos de segurança do alimento, higiênico, sanitariamente falando, mas também qualidade nutricional, alimentos que vão nutrir. Apenas farinha, não adianta nós termos apenas, né, carboidrato, as pessoas precisam de vitaminas, de minerais, de proteínas, de coisas para realmente o nosso organismo funcionar, tá? Então, assim, em qualidade e em quantidade suficiente, né? E que esse acesso em quantidade, qualidade e constante, né, regular, não comprometa o acesso a outras necessidades essenciais. E, assim, uma questão muito importante também, que hoje faz parte do conceito, né, de segurança alimentar, que é a questão de que tem que ter como base os alimentos que respeitam a diversidade local, a questão da cultura alimentar das populações, né, e também a sustentabilidade, né, tanto em questão, assim, ambiental, cultural, econômica e socialmente falando. Então, o conceito de segurança alimentar é muito amplo, né, ele, incrível que pareça, e eu sou obrigada a fazer um pequeno adendo em função também, eu trabalhei muito tempo com crianças com obesidade, então quando a gente fala em obesidade, muitas vezes a gente também pensa que não está falando em segurança alimentar, né, porque teoricamente tem alimento quem está acima do peso, mas nós não podemos esquecer daqueles obesos desnutridos, né, que é uma coisa que parece tão incoerente, mas não é. Pessoas que estão acima do peso, mas passam fome, essas pessoas estão acima do peso porque elas consomem, como eu disse antes, apenas farinha, água, elas consomem só carboidrato, elas têm gordura corporal, mas elas estão profundamente desnutridas, com anemia, né, faltando com carências alimentares muito graves, tá? Então, isso também é um ponto importante, e a obesidade também entra nessa questão, né, de segurança alimentar. Mas o nosso foco hoje, né, falando aqui e complementando a fala do Frei Sérgio, que eu quero parabenizar, que foi realmente maravilhosa, sabe? Em si, na fome, né? Porque a fome, ela não é um problema novo, né? Na década já de 40, o Josué de Castro já publicou o livro, né, A Geografia da Fome, mencionando, assim, retratando inicialmente, assim, a fome como um problema social,
né? E depois disso, em 48, a ONU, né, a Organização das Nações Unidas, na Declaração Universal dos Direitos Humanos, elegeu, né, entre os direitos fundamentais dos seres humanos, o direito humano à alimentação adequada, né, que hoje a gente, inclusive, chama de DANA, que é Direito Humano à Alimentação Nutricionalmente Adequada, né? Só que no Brasil, né, como mencionou, né, Marcelo, só em 2010 que veio para a nossa Constituição esse direito à alimentação, então fazendo parte do artigo 6º, né? Mas antes disso, houve toda uma caminhada histórica que eu acho que a gente precisa relembrar, que é toda a luta, né, do sociólogo brasileiro, Tinho, né, do Herbert Souza, que teve toda aquela trajetória no início dos anos 90, sendo idealizador da Ação da Cidadania contra a Fome e a Miséria pela Vida. Maior campanha que a gente teve de combate à fome e à miséria, eu acredito, até hoje, né, no nosso país. E essa luta do Betinho, sim, ela instigou, mobilizou a sociedade civil, né, que se fortaleceu muito com a criação, então, do CONSEA, do Conselho de Segurança Alimentar e Nutricional, do Conselho Nacional. O Conselho, ele foi criado em 93, né, mas ele foi extinto em 95, no governo do Fernando Henrique, né, porque, na realidade, eu acredito que foi, assim, uma intenção totalmente equivocada da questão do neoliberalismo, né, que era de que ele instituiu o programa Comunidade Solidária, né, visando a desoneração do orçamento público, né. Então, parte significativa dos serviços sociais foram transferidos para o setor privado, né, por meio de parcerias, né, operacionalizados por ONGs, com recursos obtidos, captados por empresas, né? Nós sabemos que não foi uma política assim tão eficiente, né? E finalmente, em 2003, então, o CONSEA foi reativado, né? E ele veio inicialmente para constituir, então, as diretrizes do programa Fome Zero, né? Mas assim, ó, ele foi realmente, a partir de 2013, ele foi recriado, mas realmente foi, assim, efetivado, né, podemos dizer assim, com a aprovação da Lei Orgânica de Segurança Alimentar e Nutricional, que é a LOSAN, a Lei Orgânica, que é a Lei 11.346 de 2006, que então ela trazia o Sistema de Segurança Alimentar e Nutricional, o SISAM, né, fundamental. E a estrutura de governança, né, desse sistema, ele estava focado em três pontos centrais, né? Conferência Nacional de Segurança Alimentar, Conselho Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, que é o CONSEA, né, e a Câmara Interministerial de Segurança Alimentar e Nutricional, a CAISAN, tá? Então, o CONSEA, nesse ponto, então, esses três pontos chaves, né, do sistema de segurança alimentar e nutricional, a CAISAN, as conferências e o CONSEA, né? Então, o CONSEA, ele era um órgão de assessoramento, né, ao presidente da República, né, reunindo representações, então, representantes de movimentos e organizações de diferentes setores sociais, tá? Porque a sua composição, ele era de caráter consultivo, né, e a sua composição, um terço de representantes de diferentes órgãos do Poder Executivo e dois terços da sociedade civil, né? Então, essa composição permitia, né, foi abrir um espaço de diálogo, de articulação, de aprendizado mútuo, né, entre o governo e sociedade. E a partir disso, então, né, com essa articulação do Conselho Nacional, tá, eu peço licença, né, para fazer esse pequeno contexto histórico, mas que eu acho importante para chegarmos até onde estamos hoje, né, na questão atual. O Conselho, ele atuou em agendas muito estratégicas, né, nesse período, com inclusão de direito humano à alimentação na Constituição, né, que teve participação do CONSEA, defesa dos direitos constitucionais dos povos indígenas e comunidades quilombolas, né, o fortalecimento da agricultura familiar e agroecológica, a redução do uso de agrotóxicos, o avanço
história, por exemplo, de rotulagem de alimentos, né, com a inscrição dos transgênicos e classificação de ultraprocessados, tá? Então, tributação de alimentos, né, ele contribuiu na concepção de várias políticas públicas nesse tempo, certo? E, assim, ó, política e o Plano Nacional de Segurança Alimentar e Nutricional, né, então ele fez parte dessa Constituição, da Política Nacional de Agroecologia e Produção Orgânica, do Plano Safra da Agricultura Familiar, do Programa de Aquisição de Alimentos, o PAA, que eu acredito que nós vamos falar um pouco mais hoje, que é um programa muito importante, né, do Programa Nacional de Alimentação Escolar, que é um exemplo a nível mundial também, né, e do Guia Alimentar para a População Brasileira, com todo o seu caráter orientativo para as nossas políticas públicas, né. Então, infelizmente, né, por meio da Provisória 870, em início de janeiro de 2019, o Conselho Nacional foi extinto, né, e isso traz, assim, um peso muito grande para nós pensarmos hoje em termos de políticas públicas, né, porque fragiliza muito o funcionamento do SISAM, que é o Sistema de Segurança Alimentar e Nutricional do nosso país, né, e compromete esses processos de acesso ao alimento, de direito humano à alimentação adequada, né, porque desmonta, principalmente, eu considero, assim, que a extinção do Conselho, ela desmonta um espaço de participação, né, que é um dos pilares, participação social, que é um dos pilares, então, da democratização do Estado, né, e isso, infelizmente, aconteceu, né, mas o que eu quero dizer, assim, estamos tentando nos manter fortes, né, pelo menos no Conselho aqui do Estado, né, porque em 2003, também, aqui no Rio Grande do Sul, então, houve a ação, né, da lei que instituiu o Conselho no Rio Grande do Sul, tá? E também, mais tarde, aprovou também a criação do Sistema Estadual de Segurança Alimentar e Nutricional, que tem o papel de articular essa integração nos municípios do Estado, né? Fortalecendo esses instrumentos de controle social, né? E a criação do Plano Estadual de Segurança Alimentar e Nutricional, o Plan SAM, né? Que o nosso, infelizmente, está vencido agora, venceu em 2019, né? E nós estamos, enquanto Conselho do Estado, batalhando para tentar agora, a partir desse ano, fazer um novo plano já adequado à situação atual, né? Até de todo esse agravamento de crise de fome em função do Covid, né? A gente já sabia que a fome já estava voltando, já vinha se agravando há algum tempo, né, conforme o próprio Fei Sérgio falou, mas a pandemia agravou ainda mais esse problema, né, de fome aqui no Rio Grande do Sul e no Brasil, né, e aí entra a questão desse inquérito, né, que foi publicado agora, Inquérito Nacional de Insegurança Alimentar no Contexto da Pandemia do Covid, que já foi mencionado aqui, né, que é da rede Pensan, com a Oxfam, né, que fez justamente, assim, um levantamento, né, ele foi um estudo, tá, que é da rede Pensan, como eu falei, Rede Brasileira de Pesquisa em Soberania e Segurança Alimentar, né, em 5 regiões do país, né, e terminou isso no final de dezembro de 2020, então eu considero que é o estudo mais recente que nós temos em termos de números, né, mais atuais da situação em que nós estamos em termos de fome, né, agora no Brasil, né, e infelizmente, né, trazendo os dados mais específicos aqui, que o próprio presidente lá, que ele já mencionou no começo, mais da metade da população, sim, foi constatado que em 55,2% dos domicílios brasileiros, ou seja, é mais da metade, né, as pessoas vivem em insegurança alimentar, que é aquela situação que eu comentei, né, insegurança já atinge também, às vezes, tu não ter as três refeições todos os dias, né, e também, assim, ó, desses, isso envolve, na realidade, 55,2% dos domicílios brasileiros, que significa, em números absolutos, 116,8 milhões de brasileiros. 116 milhões de brasileiros, quase 117, né, que vivem hoje sem acesso pleno e permanente a alimentos. E desses números, né, acho que é muito importante a gente falar, 19 milhões, que equivale a 9% da nossa população, passam fome,
Não é nem uma questão mais leve de insegurança alimentar, é fome mesmo, né? Então, assim, isso significa que, infelizmente, nós estamos voltando. Quase 10% de novo da nossa população passando fome. Então, estamos voltando àquele vergonhoso mapa da fome, né, da ONU, que ela estabeleceu e que nós fazíamos parte e que tínhamos conseguido sair, não, claro, por extinguir a fome, mas por ter conseguido uma velocidade de redução desses índices, né, mas que estão crescendo novamente, né. E, bom. Hoje, né, eu acho que convém agora mencionar, né, a situação atual, então, né, do Conselho. Então, depois de todo esse contexto, né, essa contextualização histórica, a gente falado que a situação atual, né, do nosso estado em termos de Conselho, de políticas públicas, né, assim, a CAISAN, né, que é a Câmara Intersetorial, que seria intersecretarias, né, de segurança alimentar, ela hoje não funciona na prática do Estado, né? Ela depois que o atual governo assumiu, né, foi feito todo um remanejo de nomenclatura das secretarias, foi já em fevereiro do ano passado, já se conseguiu publicar, tá tudo certinho para chamar a primeira reunião presencial, né, da CAISAN. Porém, nós iniciamos, então, isso seria em março. Março veio a questão da pandemia, e aí foi criado o comitê de crise do estado, né? E aí, desde então, a CAISAN ficou em segundo plano, né? E justificado para nós que o comitê de crise estaria fazendo esse papel, que então não teria por que agora a CAISAN. Nós, enquanto Conselho, entendemos de uma forma bastante diferente, né? E nós, inclusive, estamos sempre em diálogo com o governo, tentando mostrar isso, né? Que a CAISAN, ela é fundamental, né, nessas, assim, de articulação das políticas, e que ela poderia, estar auxiliando nessa situação de crise, né? Por exemplo, essa comunicação entre as secretarias de Estado, né? Eu tenho certeza que se a CAISAN estivesse instaurada, nós não teríamos tido um equívoco que aconteceu, por exemplo, no nosso PNAE no ano passado, né? Que eu já vou referir um pouquinho melhor, que foi a compra dos kits, né? Para falar sobre isso, eu preciso falar um pouquinho sobre o PNAE, né? Que é um dos programas muito importantes que nós temos, que é o Programa Nacional de Alimentação Escolar. Por favor, Marcelo, se eu estiver chegando já me estendendo muito no tempo, tu me avisa, tá? Que se me deixar falar, eu vou falando. 15 Então, assim. minutos por enquanto está tranquilo. Tá, então tá bom. Então, ainda consigo abordar bem o que eu gostaria de falar. Porque o PNAE, né, ele também foi criado, né, com uma lei 11.947 em 2009, e ele é um programa realmente exemplar, né, a nível mundial ele é assim muito elogiado, porque o PNAE ele tem a característica de perceber assim, ó, de empregar a alimentação saudável e adequada para todos os estudantes da rede pública. Né? E nós sabemos que isso hoje é uma política pública também de combate à fome, muito importante, porque muitos destes alunos, infelizmente, são destes lares que estão em insegurança alimentar. E muitos deles, a única refeição adequada, balanceada, realmente nutricionalmente falando, é a refeição que ele faz na escola, essa criança. Né? Então, é um programa muito importante, né? Principalmente assim, porque não é apenas fornecimento de alimento, né? Da merenda, é a alimentação escolar, ela inclui um programa muito amplo, né? Ela tem assim, além de a sua lei, uso de alimentos variados, seguros, que respeitem a cultura, as tradições e os hábitos locais, né? Daquela escola. Então, também em conformidade com a faixa etária, estado de saúde, que inclusive para crianças têm necessidades especiais. E tem uma questão muito importante, que é a inclusão da educação alimentar. Esse alimento que chega nas escolas, ele precisa ser um alimento de qualidade, né? Para quê? Para que isso também sirva de exemplo para as crianças. O que que é um alimento adequado? E aí entra o outro cruzamento das políticas, né? A questão do incentivo, então, para a aquisição dos gêneros alimentícios,
alimentícios diversificados produzidos em âmbito local. E aí entra a questão da obrigatoriedade dos 30% da aquisição da agricultura familiar, porque são totalmente convergentes, né, essas duas coisas. Quer dizer, para nós termos qualidade da alimentação das crianças, nós temos que ter os alimentos como da agricultura familiar, né, alimentos com uma boa base agroecológica de preferência, né, sem uso de agrotóxicos, alimentos produzidos no local, né, e para isso é muito importante o papel da nutricionista nesse sistema, né? As nutricionistas locais é que vão estabelecer um cardápio para essas crianças de acordo com faixa etária, necessidades, mas também de acordo com os alimentos que estão disponíveis no local, né? E que também sazonalidade, né? Então, assim, e com isso, esse programa também está fomentando a economia local, né? E também fazendo esse auxílio à manutenção da agricultura familiar, porque é muito importante que essa agricultura familiar, para ela poder permanecer, esse escoamento dessa produção, né? E essa colocação de no mínimo, porque é mínimo, né? Nós sabemos que, felizmente, nós temos municípios que até chegam a 100% de compra, mas infelizmente ainda são poucos aqui no estado, né? E que muitos, inclusive, não atendem essa determinação legal ainda, né? Mas, assim, é uma parte muito importante. Então, esse programa de alimentação escolar, como eu mencionei, né, ele vem, então, recursos, né, federais, através do FNDE, né, do Fundo Nacional de Desenvolvimento de Educação, mas também é distribuído para todos, então, estados e municípios, né, e também existe contrapartida do governo local, né, para que possa realmente haver uma alimentação adequada para essas crianças e a compra, então, da agricultura familiar e, de preferência, que não for da agricultura familiar, mas dos empreendedores, né, rurais e daquela região, né. E, infelizmente, agora com a questão da pandemia, nós tivemos essa questão das escolas fechadas. E aí é mais um agravante da questão da fome, né, porque sabe que a perda de empregos, fechamento de postos de trabalho, as questões da economia informal, que está totalmente parada, aumentou muito a questão, né, da falta de recursos e da fome, né, todos sabemos disso, mas também tem esse ponto: as crianças que antes pelo menos comiam bem na escola, agora estão em casa e com seus pais desempregados e também não tendo acesso à alimentação, né? Então isso é um problema muito sério que a pandemia nos trouxe. E então, isso pode ser, não totalmente, né, mas parcialmente resolvido, digamos assim, com a lei que foi publicada em abril, né, permitindo, em casos excepcionais, no caso agora, né, de calamidade pública, então, de emergência, a distribuição desses alimentos que continuassem sendo comprados da agricultura familiar, né, pelas escolas, pelo município, pelo estado, comprado com recurso que vem do FNDE, comprado alimentos e serem distribuídos, então, de alimentos para as famílias desses alunos, né. E aí que entra aquele incidente que eu comentei depois de explicar todo esse funcionamento do PNAE, né, que nós nos posicionamos enquanto conselha, também se posicionou também toda a comunidade de nutricionistas, né, tanto o Conselho Regional de Nutrição, que também faz parte do conselha, e a Associação Gaúcha de Nutrição, né, fizemos todo um posicionamento, né, contrário aos kits que foram comprados aqui pelo nosso estado, né, porque foi, infelizmente, foi uma compra grande, né, foi apenas, primeiro assim, foi apenas um kit distribuído até agora, né, só em maio, e foi comprado num grande valor, né, de dinheiro com recursos do FNDE mais contrapartida do estado, que então é uma ação positiva, né, só que foi comprado exclusivamente de um grande atacado aqui de Porto Alegre, ou seja, 0% da agricultura familiar, né, e isso realmente nos deu feitos, né, além disso, enquanto nutricionistas, né, porque enquanto nutricionistas nós nos preocupamos com a composição desses kits, né, porque com certeza isso foi um kit ofertado por esse atacado, já era um kit padrão, né, só que assim, nesse kit, nós ficamos tão felizes quando soubemos que iam ser 25 quilos de alimentos distribuídos nesses kits, né, mas quando soubemos que desses 25, 5 quilos eram açúcar,
né? Nestes quilos, então, é a mesma quantidade de açúcar e de arroz, né? É uma coisa absurda. Também tinham alimentos ultraprocessados, salsicha em lata, molho de tomate, né? Então, assim, realmente ficamos bastante descontentes na época, manifestamos, né? Encaminhamos documentação, ofício, né, para a Secretaria de Educação, nos responderam, né? Houve até uma audiência pública. E então, a partir dali, nós co começamos a ter um diálogo, porque assim, foi que foi para ser mais rápido, né? Que essa questão da disponibilidade, que muitas vezes é alegada para compra uma grande de tão grande quantidade da agricultura familiar, né? Mas nós sabemos que sim, que havia disponibilidade, que é muito importante, porque além dessa questão das escolas fechadas e a agricultura familiar que se programou toda, isso o Frei Sérgio pode falar até melhor que eu, né? Tudo que tinha se programado a venda já do ano de 2020 para fazer a sua produção, de repente os alimentos estão prontos e eu não tenho para quem vender, as escolas estão fechadas. O que que eu vou fazer com esses alimentos? Eles não podem ficar na lavoura, eles vão apodrecer, né? Então, esse escoamento, então isso foi muito prejudicado e ainda tivemos a questão da seca o ano passado, né? Então, os agricultores familiares ficaram muito prejudicados com essa situação e com certeza as famílias e as crianças também em função da qualidade nutricional desses kits, né? Mas depois disso, em função dessa audiência pública, né, foi formado um grupo de trabalho com representantes, né, de cooperativas, de agricultura familiar, e ainda bem, né, tivemos a notícia agora, faz pouco tempo, de que as compras depois disso, então, até o final do ano, foram sim compradas até um pouco mais do que 30% da agricultura familiar, né, isso nos deixa muito feliz e esperamos que tenha continuidade e que ocorra um novo fornecimento de kits, já que nós imaginávamos, né, que em março agora as aulas voltariam, então voltaria tudo ao normal, essa alimentação dessas crianças, mas pelo visto não se sabe quando isso vai acontecer, né? E aí a questão também, assim, do PAA, né? Que é o Programa de Aquisição de Alimentos, que a gente sabe que é muito importante também para a agricultura familiar, que acontece aqui no estado, né? Com recursos vindos do governo federal, mas que nós sugerimos no início do ano passado, né? Em março, a questão da pandemia decretada, né, fechamento das escolas, tudo. O Conselho, ele puxou à frente da formação de um comitê, né, de um comitê de gaúcho de emergência no combate à fome, né? E esse comitê, então, fez várias propostas, várias proposições, encaminhou algumas coisas, né, ao Estado. Inclusive, nós fizemos a proposição da criação de um programa estadual de aquisição de alimentos, né, de um PAA estadual, né, inclusive indicando algumas fontes de recursos que poderiam ser utilizadas, que já existiam, né, na época, tá, de um convênio anterior com o governo de 2014, né, que infelizmente acabou sendo devolvido, que não foi utilizado. Então, também não aconteceu, né? Mas a situação podia estar bem pior se não fosse a solidariedade, né? E eu gostaria de encerrar a minha fala, então, agradecendo a todos os gaúchos, né? No caso, a gente falando aqui para o nosso estado, que se solidarizaram, que auxiliaram nessas campanhas de combate, então, né, à fome, né, muitas campanhas sociais, movimentos populares. E o nosso comitê, então, do Conceia, ele tem uma campanha junto com a Ação da Cidadania, aqui do Rio Grande do Sul, que também tem uma cadeira no Conceia, e a Cáritas, né, regional aqui do Rio Grande do Sul, tá? E essas três, então, Conceia, Cáritas, e Ação da Cidadania desempenharam uma campanha muito bacana, que inclusive nós vamos ter uma live amanhã de prestação de contas dessa campanha, porque é muito importante prestar essas contas para quem doa, né? Saber para onde vai essas verbas. Vocês melhor do que ninguém sabem a questão da prestação de contas, né? Mas assim, em números bem gerais, tá? Arrecadou essa campanha em um ano que nós fechamos agora, 470 toneladas de alimentos, tá? Vindos da sua grande maioria da agricultura familiar e de origem orgânica, tá? E que beneficiou mais de 134 mil pessoas,
tá? Da região metropolitana de Porto Alegre, comunidades indígenas, quilombolas, migrantes e ciganos em todo o estado. Tá? Então, essa é a minha fala inicial e espero que tenha sido produtiva e à altura do que esperavam, né, da minha participação. E estou totalmente de acordo, então, aberta ao debate. Muito obrigado, Gretchen. Não, foi muito boa a combinação, né, de elementos que tu traz com a fala do Frei Sérgio também, né? E a combinação, inclusive, apesar de não terem combinado, porque eu sou testemunha, mas dos dados que o Frei Sérgio traz junto com os teus, eles se complementam e é muito bom para, né, para o público todo. Eu queria propor o seguinte, eu vi alguns comentários aqui que tem no nosso chat, e a gente retoma para mais 10 minutos da Lisete, né? A gente faz aí agora o caminho ao contrário, a Lisete fala primeiro, né? Eu tenho mais 10 minutos para comentar os comentários ou perguntas, depois o Frei Sérgio, aí a gente vai faz as despedidas, pode ser? Ok. Tranquilo. Obrigado. Então, nós temos a Bárbara, né? Então eu vou pedir, eu vou ler todos os comentários e perguntas e aí depois eu passo junto para os dois, nossos dois palestrantes. A Bárbara diz, como é que funciona então esse programa, né? Entendo que ela está perguntando no sentido geral, né, de alimentação, né, da segurança alimentar, durante a pandemia, como é que ele está funcionando? O Juliano Ferreira, que é o nosso presidente do conselho, colega da Lisete, né, fez diversos comentários, né, aqui. Um deles diz que, olha, nós regredimos, nesses últimos 5 anos, nós regredimos aos patamares, né, de fome e desnutrição que a gente tinha no início dos anos 2000. Né. A Eliane, ela faz uma pergunta aqui sobre para o jovem ficar no campo, né? Qual é a política pública para o jovem ficar no campo, né? Acha que tem que incentivar, a Eliane, ela chega a comentar duas vezes esse mesmo assunto, né? Que é o que a gente faz para a manutenção jovem no campo, e inclusive ela recebe uma resposta do Marcos dizendo assim, bom, o problema é que o pessoal se forma, estuda e não quer ficar no campo, quer ir para as cidades e tal. Então, quais são as políticas de incentivo para a juventude no campo e a continuidade de uma produção, principalmente na agricultura familiar, né? O Juliano também faz uma citação ao Pensan, né, falando dos 19,1 milhões, né, 9% da população brasileira que voltou, né, que estão em situação de fome ou miserabilidade e tal, que faz o Brasil voltar para o mapa da fome, né, no mundo. Né. Para citar alguns comentários, se tiver mais alguns que sejam relevantes, porque de resto eles estão indo mais ou menos, são mais comentários, né, reforçando o que os palestrantes já falaram do que contestando. Né. Alguma pergunta, eu acho que tem mais a ver com o programa durante a pandemia e a questão do jovem no campo. Então, devolvo a palavra para a Lisete para mais 10 minutos, então. Marcelo, só desculpa, eu acho que eu travei um pouquinho a minha internet aqui, eu não ouvi o comentário da Bárbara, só o da Eliane. O da Bárbara é o programa que... como funciona o programa de alimentação, de segurança alimentar durante a pandemia, né? Ela está preocupada em como é que isso está acontecendo durante a pandemia. Ah, certo, tá. É isso. Tá. Bom, então, assim, ó, com relação, eu acho que ambas as falas, elas até, essas perguntas, elas se interligam, né? E que, com certeza, o Frei Sérgio vai conseguir falar melhor do que eu ainda essa questão da manutenção do jovem no campo, né? Mas eu acho que, assim, ó, existe uma questão fundamental para o jovem permanecer no campo. Ele ter condições de permanecer no campo. Né? Ou seja, ele precisa saber que se ele ficar no campo, ele vai ter para quem vender esse alimento que ele plantou, vai obter renda, vai conseguir viver dignamente ali, né? Muito melhor do que se for para a cidade, depender de emprego e muitas vezes ficar em segurança alimentar. Então, assim, ele precisa ter condições, ele precisa ter uma garantia de que ele vai conseguir vender o que ele
sabe? Então, se ele tiver isso, que ele souber que vai vender, vai conseguir um valor justo e vai conseguir viver de forma adequada, daquele jeito, como ele cresceu, trabalhando no campo, com todas as questões da agricultura familiar que o Frei Sérgio traz tão bem para nós, com a questão de conservação de sementes, né, com toda a questão da cultura, sabe? Então, se, eu tenho certeza que se ele souber que tem condições, que ele se sentir seguro, ele vai querer permanecer no campo. Hoje, se ele sai, é porque ele acha que vai encontrar alguma coisa melhor na cidade, né? E o que, que vai poder fazer com que esse agricultor jovem queira ficar no campo, então? Essa segurança de venda. E essa segurança de venda, nesse ponto, é que o governo não só pode, como deve, né, intervir através desses programas que nós já comentamos. O próprio PNAE, o Programa de Alimentação Escolar, né? Organizar nos seus municípios, e aí nós estamos falando em todos os governos, em todas as esferas, né, nacional, estadual e municipal. Ou seja, o governo do seu município e do estado façam essas compras da agricultura familiar, né, para a alimentação escolar, mais que 30%, tudo que puder, porque aí ele sabe que vai ter surreal da pandemia, né, onde as escolas estão todas fechadas, graças a Deus isso não é o comum, geralmente tem todo um ano letivo, os agricultores conseguem se organizar, se preparar a sua escala de produção para ter para colocar nas escolas. Ele tendo para vender para as escolas, já é uma boa fonte de renda, vai querer permanecer no campo. E a mesma coisa o programa de aquisição de alimentos. Então, assim, esse programa de aquisição de alimentos, né, de que forma que ele funciona aqui no estado hoje, com o programa estadual que tem, né, com a Secretaria da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, que é muito bom. Inclusive, semana que vem, nós também vamos ter uma live do Conceia com o pessoal APDR da Secretaria da Agricultura para explicar melhor, todo mundo que tiver curiosidade, entender um pouquinho melhor os detalhes de como funciona o PAA, tá? O Programa de Aquisição de Alimentos. E que nós sugerimos também para ter um estadual, né? Porque esse que existe aqui é com recurso federal. Ele funciona da seguinte forma: ocorre a aquisição dos alimentos da agricultura familiar com imediatamente são doados a famílias que estão em insegurança alimentar. Então, a gente resolve duas questões, né? O escoamento da produção dos alimentos produzidos pela agricultura familiar e a questão da fome, né? Então, é com doação simultânea, né? Adquiridos da agricultura familiar e doados para as famílias em situação de vulnerabilidade e insegurança alimentar, tá? Então, assim, acho que eu respondi um pouco como é que funciona, né, para a Bárbara, não sei se ela queria mais detalhes, mas como o tempo não é tão longo assim, existem, né, vários, as leis, né, se quiser dar uma pesquisada, como funciona, né, a questão do PNAE, do Programa Nacional de Alimentação Escolar, o repasse pelo FNDE de recursos, o incremento de recursos local também para essa compra, né, que acontece, então, da agricultura familiar, e também do PAA, né, e respondendo já essa segunda questão também, né, de que para permanecer no campo, ele tem que ter a garantia de que o seu produto vai ter valor, né, e que vai conseguir ter uma vida digna, né, adequada com o seu produto. Isso, Lisete? Isso. Então, antes de passar para o Frei Sérgio, eu vou agregar aqui o comentário da Andréia Ribeiro, que diz que em São Luís do Maranhão a maior dificuldade da agricultura familiar é o escoamento da produção, pelo difícil acesso dos assentamentos e informalidade dos agricultores, das cooperativas. E a segurança alimentar no Maranhão, que sempre foi uma das piores da federação, com a pandemia se agravou. Então, passo para vocês, Frei Sérgio, além das perguntas e comentários anteriores, mais este aqui. Frei. Muito bem, eu acho que é uma muita riqueza das perguntas e também uma riqueza muito grande de informações aí da Lisete Gribler, né? Sobrenome alemão, mas muito bem sistematizado, acho interessantíssimo isso, né? Parabéns para ti, bom saber que tem gente com a tua clareza e competência ajudando nesse debate.
Eu queria fazer, então, comentar essas duas questões aí. E depois fazer um encerramentozinho aqui muito rápido. A questão do jovem ficar no campo. Isso aí tem sido a razão de muitos debates, não é um fator único, são vários fatores que vão desde estrutura familiar, um certo controle completo dos pais sobre as finanças da família. Aí o jovem quer ficar, mas ele quer ter o dinheirinho dele para o fim de semana, daí o pai acha que não é assim, e quem tem que controlar as finanças é o pai. E, sabe, então, tem uma questão cultural também complicada ali, que não é simples de resolver. Aí eles, se eu for para a cidade pegar um emprego, eu mando do meu dinheiro, eu compro uma motinha porque eu quero. Então, não é uma questão simples, entre um vale, não é só um fator econômico. Sem dúvida não é. Porque eu vejo aqui famílias que às vezes têm que contratar uma pessoa para ajudar no tambo de leite e a pessoa contratada ganha mais do que o filho na cidade. Então, entram outros fatores, muitas vezes, que a gente precisa falar. Por isso que nós, no MPA, nós não falamos em sucessão familiar. E nem falamos em sucessão na propriedade. Quando você fala a ideia de sucessão, né, já transmite uma ideia conservadora, que é a sucessão das empresas, né? Vem uma segunda geração e tem que suceder a primeira geração, que criou a empresa, levou até lá, não sei o quê, então tem que preparar os filhos para a segunda. Então, sucessão é suceder o que já existe, normalmente é essa ideia que se transmite. Por isso que nós falamos em nova geração camponesa. Nós não queremos suceder esse uso absurdo de agrotóxico, nós não queremos suceder a monocultura, nós não queremos suceder o patriarcalismo e o machismo que ainda existe no campo, não é só no campo, mas existe no campo também. Nós temos que ter autocríticas também sobre o nosso modelo de vida. E os jovens têm outras aspirações também. Por exemplo, isso que nós estamos fazendo aqui agora. É impensável um jovem ficar no campo sem ter acesso à internet, né? Ele quer ter acesso à internet. Eu vou contar um pequeno caso para vocês aqui, se me permite aí a equipe. Eu sou um contador de causa nato, Vicadu. Uma vez uma mãe me disse o seguinte, num debate que estávamos tendo lá, um seminário com agricultores, a mãe me disse o seguinte: Frei, como é que eu faço para convencer o meu filho a ficar em casa sem ter internet? Eu disse: dona, ele tem direito à internet. Nós temos que brigar para que a internet chegue lá para ele poder ficar. E eu dei um exemplo para ela. O cientista que inventou a internet, ele só inventou porque tinha alguém que produzia comida que ia para a mesa dele. Então, você e o teu filho são parte desta criação da ciência. Portanto, vocês têm direito. É um direito que vocês ajudaram a construir. O cientista não teria feito nada se não tivesse comido no bucho, falar a nossa linguagem aí, roceira, né? Não tivesse comido na barriga, não tinha inventado esse algoritmo que permite que através de infovias a informação chegue até ele e ele possa falar com o mundo, né? Então, esse é um elemento. O outro elemento, os jovens são muito sensíveis às questões ambientais, então eles não vão querer reproduzir um modelo de agricultura contaminado de agrotóxico, etc. Então, tem que pensar algumas coisas completamente diferentes do que a gente pensa e imagina hoje para atrair os jovens. Eu estudei, não sei se você conhece, Lisete, os programas da comunidade europeia para manter o jovem no campo e levar o jovem de volta para o campo. Né? Durante 5 anos, eles têm acesso a uma renda mensal independente do que ele estiver fazendo, desde que ele more no campo e ajude a reconstituir as comunidades. Eu não falo isso só de ter lido, eu li o projeto 2000, né, da União Europeia, e foi renovado agora em 2020. A principal inspiração para uma política pública brasileira, que é uma renda mensal permanente. E depois, acesso a créditos
com subsídios significativos que vão reduzindo ao longo do tempo, à medida que ele vai se estruturando economicamente. Eu fui para a Espanha uma vez, para uma atividade lá junto com uma ONG Veterinário Sem Fronteiras, e aí tinha um fim de semana, as atividades foram ali em Madrid, cidades próximas a Madrid, e no fim de semana um dos líderes da Veterinário Sem Fronteiras me levou lá para a casa dele, que ficava uns 200 quilômetros de Madrid. Eu fui com ele lá. Então ele assumiu o sítio do avô dele, que ninguém da família queria assumir. Ele e a esposa dele, ele veterinário e ela bióloga. Cada um deles recebendo 1.500 euros por mês para dar uma função, claro que o padrão salarial da Europa é diferente do nosso, né? Mas para dar uma função social e ambiental àquele antigo sítio e renovar aquela comunidade para que ela não se exterminasse. Então ele passava a maior parte do tempo deles lá, criavam galinhas, vendiam, tinha uma agroindústria na própria propriedadezinha deles, já estavam empregando gente lá em função daquele trabalho. Nós estamos propondo uma renda mensal permanente por 5 anos, de um salário mínimo por mês, para o jovem que queira ficar no campo e tenha se formado pelo menos um segundo grau em qualquer área. Em qualquer área, porque essa história de que tem que ser na área agrícola, ou veterinário, não sei o quê. Por que que um historiador, um administrador... Nós temos um jovem aqui no assentamento, onde eu, aqui próximo, eu moro no assentamento Conquista Fronteira, um assentamento vizinho aqui, o Thomas, ele estudou filosofia, ele pegou um curso de filosofia à distância aí, da Universidade de Pelotas, ele estudou filosofia. E ele diz assim, mas a filosofia me ajuda muito a criar ovelha, a produzir leite, entendeu? Então não pode, a gente não pode ter essa limitação como é que você diz? Tecnocrática, sabe? Então, os jovens, eu acho que muitos jovens vão querer continuar saindo do campo e indo para a cidade, porque são opções, são preferências. Mas eu já conheço casos de jovens urbanos criados na cidade, nunca tinham visto uma espiga de milho, até um viu uma espiga de milho e perguntou, eu estava comendo milho verde, vou botar mais um caos, estava comendo milho verde e ele disse, então, onde é que vocês têm, onde é que pegaram essa espiga aqui? Eu levei, levou, e ele vai mostrar, está aqui, ó, no milho, cara, tinha ido, mas não tinha enxergado o milho aí. Aí eu abri a espiga para ele assim, mas está escondidinho aí dentro. Eu não fazia ideia. E quis voltar para o campo, então tem isso também. Nós temos um preconceito. Nós temos um preconceito. Eu me lembro quando os primeiros jovens urbanos quiseram entrar no MST, as pessoas diziam, mas nunca vi um cabo de enxada, por que ele quer voltar para o campo? Eu digo, um jovem arrancado do campo e colocado de pedreiro na cidade, nunca tinha visto uma colher de pedreiro também, mas daí ninguém diz nada. Parece normal. Nós temos que pensar num campo repovoado, com juventude, criar políticas para isso, mas com outras características, outras formas de ocupação, etc. É possível, eu vejo que é possível. Em Portugal está muito forte isso, na Grécia está muito forte, alguns países ali da Europa Central também está muito forte, e essa tendência começou aqui. A crise urbana agora, principalmente a crise do emprego, está fazendo com que jovens voltem aqui para o assentamento onde a gente mora. Segunda-feira um pai me contou, meu filho voltou. Ah, já dei o tambo de leite para ele. Estou aposentado, tenho minha renda, agora o tambo é dele. Ele cuida do tambo e o dinheiro que der lá, ele paga as despesas e fica para ele. Então começa a ter também pais com a cabeça mais arejada e gente voltando. Eu não vejo isso como uma utopia irrealizável, eu vejo como uma utopia possível. Quanto à questão que a Andrea levanta, a Andrea não é só vocês ali no Maranhão, não, é no país todo, né? Eu digo o seguinte, faltam políticas públicas que dê uma estrutura de logística para os camponeses, para suas cooperativas, para suas associações. Põe as políticas públicas que sustenta o agronegócio para o campesinato, para ver se a gente não faz milagre também. É? Veja bem, soja exportada paga zero de ICMS.
agrotóxicos paga zero de ICMS e zero de impostos federais. Sementes transgênicas, zero de ICMS, zero de impostos federais. Adubos químicos, zero de ICMS, zero de impostos federais. Bom, aí o leite é 12% ou 7%, não recordo agora, feijão é 12%, 7%, não tenho nem recordação, talvez o pessoal do Tribunal de Contas saiba melhor do que eu nesse momento. Quer dizer, aquilo que vai para a mesa do povo paga imposto, que vai para exportação não paga. E aí mais crédito só em subsídios para o crédito agrícola para os grandes produtores passa de 20 bilhões por ano que o Tesouro põe lá, Tesouro Livre, sabe? Então põe esse tipo digamos assim, de recursos, mais qualificação técnica em administração, em gestão, é fundamental. As cooperativas começam a dar certo quando as primeiras gerações que conseguem fazer faculdade conseguem ficar no campo e conseguem gerir as cooperativas. Então, nossas cooperativas camponesas estão passando por um grau de qualificação muito grande ultimamente. Agora, os recursos para ter uma capacidade de logística, capacidade de armazenagem, capacidade de fornecimento regular, a Lisete citou muito bem, o público urbano vai querer um abastecimento regular. Não, eu não posso entregar alimento essa semana e a semana que vem não ter. Então, era regularidade, padronização, qualidade, esses elementos têm que fazer parte também da cultura e da logística, abastecimento popular com as cooperativas camponesas. É muito trabalho, é muito caminho, é muito esforço, mas não é impossível. E alguns, já temos alguns casos e alguns elementos aí de excelência nesse sentido. Então, é possível, sim. Não dá para desanimar e não dá para deixar de exigir política pública para construir isso. Gente, Cadu, Marcelo, grande alegria estar com vocês, Lisete, os que tiveram aí na retaguarda, eu sempre andei trocando o nome de um, eu acho, né? É o Cláudio, né? Hein? Não tem o nome ali, não é? É o Mário. O Mário que nos apoia. Nós temos o Mário e a Luísa. A Luísa que está cuidando. Isso, muito obrigado, Mário. Eu sou ruim para nomes, que é uma desgraceira. Eu estou injustiça. Mas uma alegria de poder estar com vocês aí. Muito obrigado pela oportunidade. E aos nossos e nossas internautas, né? Também muito obrigado por terem acompanhado aí e tal. Eu posso. Obrigado, o vereador do interior falando para os internautas, ele disse: é uma alegria me comunicar aqui com nossos astronautas. Digo, não, talvez tenha luta. Esse é direto de Chula Negra, né? Muito importante para nós. Posso fazer um comentáriozinho a mais, Marcelo? Não, assim, claro, eu fui muito simplista, né, Frei Sérgio? Obrigado por me retrucar. Não é apenas essa questão econômica, com certeza, né? Como eu falei, fui bastante simplista na colocação de que para manter o jovem no campo, ele tem que ter condições de vender seu produto e tal. É que isso é uma das questões que a gente fala que pode auxiliar com essa questão do PAA e do PNAE, né? Mas sim, isso nos leva, toda a sua fala nos leva a outras questões de políticas públicas importantíssimas também, que é essa questão da internet, né? Realmente, né? Isso também é da política pública, que a comunicação tem que chegar nesses lugares, até mesmo, sim, para tecnificação e qualificação dessa produção, né? Então, esse acesso à informação, né? E essa questão da transferência de renda com esse programa europeu que o Frei Sérgio mencionou, realmente, né, é muito importante, né, fazer, incentivar de alguma maneira que esse adolescente fique no campo através de uma renda básica, através de incentivos à produção, né, com um financiamento da sua produção, com subsídios, né, com isenção e juros baixos, isso é fundamental também para que ele possa continuar. Como o Frei Sérgio disse, né? Tem que querer continuar. E nesse aspecto, sim, a questão da comunicação é muito importante, né? E eu agradeço muito mesmo, assim, esse convite de estar aqui. Foi uma honra muito grande, né? Participar desse debate, né? Eu não sei se a gente já deve fazer aqui um fechamento, vou esperar o Marcelo
encaminhar. Não, é isso aí. É isso mesmo? Ah, então tá bom. Então, muito obrigada pelo convite, estou sempre à disposição, né, representando aí as nutricionistas, e as nutricionistas pensando sempre sim em segurança alimentar, que é uma parte muito forte da nossa formação também, para trabalhar com, né, com a saúde coletiva. E para encerrar, eu gostaria de fazer uma alusão ao dia de ontem, ao Dia Mundial da Saúde, né, lembrando que a campanha desse ano da OPAS e da... Que é a Organização Pan-Americana, né, da Organização Mundial de Saúde, da OMS, é construir um mundo mais justo e saudável, que eles se referem muito à questão do acesso não igual, né, do acesso desigual à saúde, que pessoas têm mais condições de acesso à saúde, né, e a condições adequadas de saúde, na questão de saúde pública, né, do que outras, né, em função agora da Covid, e que fazem essa campanha por um mundo mais justo, equitativo e saudável. E eu transfiro isso também para a nossa questão da fome, né, que também é tão desigual e que está totalmente pareado com essa ideia de que a gente precisa também políticas públicas que nos assegurem um mundo mais saudável, um mundo mais justo e equitativo para as pessoas em relação ao acesso ao alimento. Era isso. Obrigado, Lisete, muito obrigado mesmo pela participação tua e do Frei Sérgio. Já até dou uma boa notícia, assim, em relação ao nosso tema, né, a URGS, né, através do professor Fábio, fez contato com a gente, e eles têm um grupo de pesquisa que está trabalhando com a questão da segurança alimentar, nutricional e tal, com os municípios do estado. Eles gostariam de fazer um novo encontro, né, com a presença de vocês e deles também. Nós estamos pensando aí para o final de maio, início de junho, talvez, mas não temos uma data, estamos negociando. Eles provavelmente estão assistindo, eu também já agradeço, porque ao vivo, né, a assistência deles. E nós vamos nos encontrar de novo esse ano, diante da importância, da dimensão desse tema, em conjunto com a URGS, que é uma parceira nosso tribunal. Né? A URGS, nós temos um convênio de cooperação com a URGS, né? Então a gente pode reunir, né, toda esta ponta, né, da produção do pequeno agricultor, onde está o Frei Sérgio, esta relação institucional também que tu faz, né, Lisete? E a ponta acadêmica, e nós como órgão, né, aqui no Tribunal. Perfeito. De Contas. Não estão todos os atores, nós sabemos disso, mas pelo menos nós chegamos um pouco mais próximo, né, para uma escuta e uma sensibilização, né, da sociedade sobre a importância desse tema. Então, perfeito, com isso, viu, Marcelo? Desculpa, mais uma farinha. Eu acho, assim, perfeita essa colocação, inclusive mencionar que nós temos duas conselheiras no Conselho, que são da URGS, né, que representam justamente o desenvolvimento rural, o PGDR, né, a pós-graduação em desenvolvimento rural, e que essa parceria com a academia é fundamental, né, que nos assessoram muito, né, são muito queridas e nos assessoram muito nessa questão também de acompanhamento com os municípios, né, e monitoramento. Obrigado, Zé, é isso mesmo. Cadu, nosso diretor, reassuma os trabalhos. Obrigado. Também boa tarde para todos e todas. Ok, muito obrigado aos participantes. E é sempre bom a gente ter uma palavra lúcida nesse momento que o Brasil está tão conturbado. E agradeço a presença do Juliano Ferreira de Sá, que já foi citado pelo Marcelo, e no chat ele coloca das ODSs. Né? E nós vamos fazer um evento das ODSs aqui no nosso site da escola, do Tribunal de Contas, no dia 6 de maio. Então, agendem, nós vamos fazer uma tarde aqui, um dia inteiro, vai ser de manhã e de tarde, com o tema ODS, certo? E também agradeço a presença da Luciana Rodrigues, do coletivo Luta por Moradia Digna de Goiás, também prestigiando nossa atividade. Encaminhando para o final do evento de hoje, lembro a quem se inscreveu que os certificados já estão à disposição e que a avaliação é sempre bem-vinda. Na semana que vem, no dia 15 de abril, começaremos um ciclo de debates sobre governança governamental. Serão três eventos. O primeiro tratará da governança e o Tribunal de Contas do século XXI. A mediação será do conselheiro do nosso Tribunal de Contas, César Miola,
e os palestrantes serão o conselheiro Sebastião Elvésio, do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, e Érico Xavier Desterro e Silva, do Tribunal de Contas do Estado do Amazonas. Muito obrigado pela presença. Por fim, se possível, fique em casa e até semana que vem. Tchau!